Zoop. Bons of the other. Boom. Ah, já fui outra vez. Fazer quase. Sério? What's the point? Gantnir e o Mjolnir só conseguem. Anda, man. Pode usar a Excalibur e a Noah's Ark. É uma arma. São as armas. Mas o que é o Noah's Ark? Arma principal, para de apontar para o avião. Não, já fiz, mas ele está literalmente a apontar para o... dizer ao AI para apontar para os barcos e está a apontar para os aviões. Mas já, tá, já tive da reset à cena. Um contra dois cavais ainda também não ia, vou perder. Essa arma qualquer eu ia. Tá certo. Não gostava de malta com esta marida de andar outra vez. Andar sempre para cima e baixo os saltinhos. Se ele tivesse picado aquele gomes, tens estatísticas todas, puto. Eu tinha estas estatísticas quando eu joguei. Mas é PIS ou PENS? PENS. É, aqui até é PENS, é PIS, é como podes dizer PIS. E tens estas estatísticas. Eu quando comprei, tinha comprado o Battle Pass, isto foi incluído automaticamente, mas depois pronto, já acabou. E tens as estatísticas todas. Mapas, onde é que tu jogas no mapa e caralho. Backstmate. É o meu irmão, acho. Attack the C point.
MPK-163. HMS Vega. The enemy ship has been torpedoed. Mercy. Front. Where? Não vi. Se era possível acertar nele, se era difícil acertar. Me perguntaram se era. Os rockets mantêm um alcance no mínimo 5 km. Não sei até onde chegam, porque já atingi 5 km. No mínimo, porque eu já atingi até 5. O máximo nunca experimentei. A cena é. Se acertares muitos, tens muita capacidade de partir o fronço todo. Mas se acertares. Acertei para 2 ou 3. It's a bit of an illusion. Torpedo. Fuck illusions, man. Why fuck illusions? LSD is nice. You ever had LSD? I don't. Yeah. I remember when I bought it. E até cheguei a pôr veneno nos cantos mais baratas, agora não lembro dessa merda. Veneno forte. Eu não sei, mano, as baratas são muito piores, mano. As baratas, tipo, onde elas tocam é. Yeah, sim. E esses gajos que foram voltaram lá até tinham. Até estavam meio mutantes. Exatamente, tinham os poderes com elas. Sim. Havia essa merda. Achei bem estranho, mas. Whatever. I also went through that education process. Eu tenho de blindar o gajo. Caluda. Mandei um tiro a ele antes de tu mandares. Depois de tu mandares. Onde é que ele está? Ah! Oh man, full of this. Tenho equipas que estão sempre a levar as costas. São equipas que estão sempre a fazer.
correr a torto e a direito. E ele vira assim e diz: foda-se, porquê é que só disparam para mim, man? Eu não acerto o gajo, man. What the fuck? Não sei se estou dando drone. Não, não, sou eu. Seu precipitado do cacete, man. Mano, tá pronto já ali. Preparado. Preparadíssimo, vamos já acusar. Mas eu pensava que eu tinha. Estás aí a gritar, tu nem sabes como é que estava a ver ele na bocada. Ele estava sempre atrás de uma montanha, eu também vou escolher para ele. E vês para o mapa? Não, eu estava a olhar diretamente para ele. Isto é by destroyers. Vai ter de ser. Olha, tem um gajo no ar. Não morreste? Não morreu. Shut up, dude. Não estás tendo backup aí um subshade com torpedos. É pá, só com vídeo. Bastante bom. Então, já tens trabalho para a noite, mas vais fazer um vídeo sobre a história do prazer. Olha, não sei, com o replay se calhar conseguia fazer alguma coisa. Está a afundar. Olá. Estás a... Um guizinho que apareceu aqui. Ai! Christian Groben é capaz de aparecer aqui. Não,
Está parecendo para você. Defend the C-point. Espera aí, eu ainda antes de coisa ainda vou parar agora. Será que consigo acertar daqui? Onde é que andam esses gajos? Estão no A, ok. Mas se tiver suicidou-se.